Minerva, me manda um salve do desmaio. Claro, meu querido, um salve para. Manda o um salve do Eza. My bad, guys. My bad. Aqui é my bad. Ok, my bad, guys. Aqui é my bad, my bad. Eu não jogo de Zeri, não, guys. Eu não tenho essa Zeri. Aqui é my bad, aqui é my bad. Salve do Joco! Salve família! Nós vamos dar início agora a um vídeo de 7 horas conversando nada mais, nada menos que a campeã Gwen e o que fazer para jogar bem com ela. Vou fazer um resuminho aqui, 7 horinhas aí para que vocês assistam, viu? Salve do Baiano! Família, Brulete seguinte, aqui eu escreveu: quero ficar Minion, Morgana porque acho que sou o Morgana é primeiro a hard completar counter 12 dos meses. cinco Qual o meu campeões que estão presente? lá. Só que eu só preciso de um gank level 1, 2, 3, 4 e 5. E que, por favor, a primeira ultimate do meu jungle seja bot e que eu pegue as 7 barricadas da torre do bot também. Esse é o salve do Baiano. Bom, se eu não perder o emprego, valeu a pena. Manda um salve mental. Salve do Nikoloff. O salve do Nikoloff, ele é o mais fácil de todos, tá ligado? Olha aqui. Alanderlene Manda um Veiga salve se da inscreveu. Paulo Daenerys. Cruz Gifted tira um súbito Alanderlene Veiga. Ai, gente, assim, que tem que eu piquei Lux e sentei numa piroca? O Gabriel fato importante é que eu matei o 8641 cara se lá na base, inscreveu. Paulo entendeu? Cruz Você Gifted precisa tira um entender súbito que pegar Gabriel Lux é importante assim, 8641. velho. Velha marca registrada da Dai é matar Yonlist os outros 66 se na inscreveu. fonte. Paulo Cruz É a Gifted tira marquinha um dela. súbito Yonlist 66. Salve Paulo do Cruz Gifter Titã. tira um súbito Guilherme. Pera. E aí, Titã, você sabia que eu sou o Bruna seu. O que Marques se que é isso, inscreveu. Titã? Como Paulo assim, Cruz Titã? Gifter tira um súbito Bruna Marques. Mano, o Titã, ele é God, na verdade, tá ligado? O Titã, ele coloca as fãs dele pra aprender inglês. É só no. Salve do Brucer. Aqui tá de boa, guys. Aqui tá de boa. Não, tá de boa. Eu só tô 0/20 com 5 levels atrás, mas tá de Lorpandá se boa, tá de inscreveu. boa, tá de boa. Opa, morri. My bad. Caralho. Manda salve do Jux. Ai, o salve do Jux, ele é difícil para mim, velho. Eu não consigo gritar tanto assim, tá ligado? O salve do Jux ia ser eu gritando bolas. Bolas, Minerva, bolas. Mas eu não tenho. Eu tô treinando ainda essa minha personalidade mais agressiva, hétero e tal, tá ligado? Sem salve, chega!